A moto, viado. Tô dando E você fuga a pé, caiu? mano. Aham. Caiu? E eles vão te Acabei de matar? perceber. Não. Ah, os caras bateu em mim, o cara já tá atrás e tal. Vou ter que trocar tiro aqui, viado. Tem alguém dando fuga? Oi, Alguém não aqui. consegue salvar? Tenta salvar ele, Dedé. Tenta salvar ele lá. É. Mansões, subindo mansões, subindo mansões. Vou ter que Eu tô pocar. aqui, lá. Cara, a gente tá dando fuga aqui, mano. Eu tô aqui do Não, o lado, Dedé, o Adama. Dedé. Tá, salva ele, Ô, Matei os vai dois. salvar, limpa a raio. Ô, Vai Dedé dar já shot foi, contigo de Dedé já qualquer foi. jeito. Matei os dois. Tá. Se eu cair, eu vou cair de esgoto. Então, deixa eu matar, Zuki. Tô pode indo pro matar Neopta, tô também. indo pro Neopta, já começou o tiro, tô indo pro Neopta. Sentiu duas atrás de mim só, mano. Já tava dando fuga nele. Tá, mas eu tô avisando. Ah, morri, viado. Nossa, bem. Eu vou quebrar isso na porta do morro, na porta do morro. Cara, eu desço rápido aqui. Só você falar. Tem Niobe aí, né? Que porra é essa, cara? Debaixo do morro, debaixo do morro, rápido. Tô indo. Tô descendo. Para, Caiu, para, vem Niobe. Atrás do morro. Para. Tem Niobe, Para. vem. Você aqui nessa subida aqui, ó, Jeva. Você nessa subida aqui, tá? Tá, Niobe aí. correndo com a rodovia. 3, 2, Em 1. cima, tem em Dedé, cima. se mudo? Em cima é meu, em cima é meu, em cima é meu. Nossa, caí, Dedé. Boa, Dedé, boa, Dedé. Boa, Dedé. Tá naquelas ruas que se cruzam, né, Dedé? Favela, mas tem Vamos ver se cinco. vê agora. Matei o outro, Dedé. Volta, volta, Dedé. Vamos pra favela. Bora, rala. Vem. Outra cirada, vamos de carro, vem, que é blindado. Ai, mete o pé. Matamos todo mundo aqui. Os caídos, hein? Entrada do morro. Para. Calma. Para. Vai ser aqui nessa subida aqui, ó, Ger. Vai ser nessa subida aqui, tá? Tá aí, velho. 3, 2, 1. É, tem em por cima cima, tem em outro? cima. Não, Em cima não, é meu, não dropa em cima então. é meu, em cima é meu. Eu tô indo, mas tô chegando. Tá naquelas ruas que se cruza, né, Dedé? Na frente da favela, matei 5. Vamos ver agora. Tá. Boa, Dedé, mata. Bora, rala, Rony! Rala! Deixa o carro aí, foda-se! Mani! Mete o pé, mete o pé, mete o pé! Mete o pé, matamos todo mundo aqui! Boa! Tá pra vela! Não, Dedé, matou um cuzão! É louco, o que foi isso? Sobrou alguém, parceiro? Sobrou ninguém, matamos duas viaturas inteiras! Muito bugado! Quem tá me chamando no VAR? Cabelinho, acabou de me ligar aqui! Daqui a pouco eu vou. Vai, rapaziada. Desce da moto, entra na mala. Acompanha, vocês vão saber. Acompanha aí. Só acompanha. Pô, tá vendo? Tá vendo? O Instagram foi de vocês, caralho. Deixa eu ver aqui. Fazendo que life vida, mano. Boa, viado. Você tá passando raio. Você tá achando que eu nasci hoje, seu palhaço idiota? Tá achando que eu nasci hoje, seu retardado? Ah, tu tirou meu rádio, eu vou continuar passando rádio. Rapaziada, tô sequestrado aqui na life vida. Boa. Já é. Tu tirou minha rádio? Tu tirou minha rádio? Boa. Tu tirou minha rádio? Boa. Tu tirou minha rádio? O cara tá passando rádio aqui, tá subindo uma sonha. Que verde, mano, ele falou. Tá passando rádio sequestrado, amigo. Tu tirou minha rádio? Sobe mansões. Ó, o cara não tirou minha rádio aí, tá subindo mansão, tá eu e o Cururu sequestrado aqui, pegaram a moto do escravo, não sei onde tá. Já fala o carro. Já bota o dinheiro. Nissan, atrevida placa. Você sabe quem sobe é, mansões. Cara. Não faço sabe ideia. Sabe a cor do carro? Dá pra ter uma noção de quem é? Tô pela cachoeira. Fala a cor do carro, animal. Boa, tô passando. Antes de tu sair do carro, fala onde tu tá, mano. Deixa eu. Cara, o cara me sequestra e ele fala nada, só entra na mala. Eu tô na mala, com rádio e tudo. Ah, ninguém cortou minha comunicação. Conta, eu cara, queria descer essa porra aqui na eu posso teoria, matar. Né? Não é, mas irmão, o que eu vou te ensinar? Para o carro. Fechou. Não, relaxa. Aponta a arma e tira a comunicação. Não, vai resolver isso. Relaxa, não, não tem cara, isso, cara. É da tua consciência, cara. É da minha consciência mesmo. Não, não vai resolver isso aqui não, mano. Só segue, relaxa. Tá ligado? Lá perto da praia.
pô. Indo em direção ao Demonic. Agora tô vendo a antiga Ipiranga, né? É, é. Viado, tô... Entendi, caralho. Esse cara não fez nada, mano. Não tirou minha comunicação, não fez nada, mano. O Marco Fleck é da praia. Eu não vou falar da mala, tô da mala, mano. Tô com a rádio ainda. Mas o cara tava de tech, velho. Na praia aqui, do pescador aqui. Onde tem um bunker. Passou de uma areia. Não, antes da Demonai. Que cortaram a comunicação, cara. Tamo em 2022, NGM fala mais isso, kkkk. Desce. Levanta a mão lá na parede lá. Passa a rádio agora, vai. Vai, passa a rádio, pô. Toma aí. Vai, pode estar agora. Fica aí os dois. Agora sim, caralho. Vou mandar logo. Vamos se comunicando aí que tiver chegando no barco. Ali embaixo de um pia de madeira, deve ser perto do Fleca. Deve ser perto do Fleca, aqueles pira ali embaixo. Olha aí pela redondeza d'água. Vou reagir não, vou reagir não. Tá suave, pô, você não é maluco. Vamos render esses fudidos, mano. Chega dando bala, pega, pega de bondão, pega de bondão, pega de bondão. Tá por aí, Cururu? Deve ter dropado já, mano. Vai responder. Tão passando o posto de piranga aqui. Toma aqui já, vambora. Nós tá olhando por baixo aqui, nós tá pela praia ali, eles ali. Achei. Achamos aqui. Na nossa frente, ó. Vamos dar lock. Aqui. Não atira, senão ela vai morrer. Não atira, senão ela vai morrer. Irmão, bora! Vou matar os dois. Não atira, senão vai morrer. Não atira, mano. Matar os dois, Oleta. Ô, é já pra chegar rendendo, né? Calma, irmão. Vamos conversar, parceiro. 5, 4. Sai. Roubou zona branca. Acho que é do rádio. Mano, os caras tá rendido, tá rendido os dois, mano. Mano, aquele menor é da grota, tá? O JN, ele é da grota. Que na areia, qual foi? Pra chegar no chão? Ele vai sair com o carro, mano. Fecha do lado da pista. Fecha do lado da pista, se você sair. Pode atirar ou não. Mano, ele entrou no carro com os moleques, velho. Ah, ele tá rendido, não atira mano, não. Tem uma robozona branca rodando aqui também, mano. Aqui é a robozona, tá atrás de nós. Robozona do Skrull, eu acho, né? Se for a minha, pode quebrar, viu? É do Skrull, Aí, tá saindo. O carro preto aí saindo, ó. Quebra o carro, porra. Quebra o carro. Eu furei pneu, bate. Ah. Não, mano. Caralho, viado. Sentido praia, hein? Volta, secretário. Meu Deus, mano. Tava sem colher, sem bagulho. Eu não tirei o cinto, ele bateu, cara. A robozona branca tá aqui na... Na frente do fleca, rapaziada. Vai vir. Voltou pra rua. Vai aparecer aí atrás, esse pá. Matei lixo. Boa, vambora. Boa. Mano, vai dropar. Playboy. É o quê? Polícia? Matei, Playboy, matei. Tá indo aí, velho. Toma, tá rolando aí. Matei um groteiro. Tem um polícia ali atrás, ô. E aí, velho? Campinho, família. Campinho aqui da grota. Matei um. Tá arma, matar ele. Tira a arma da mão, matar ele. Esquece. No morro não, é do lado do morro. Vai acabar com a gasolina dele, cara. Quebra amarelo e se taca no esgoto, mano. Broda, bora. Vem. É bom ficar aqui, né? Barbearia, né? Tô indo. Vem do motoclube, Jota. Vai vir na barbearia ou do motoclube, JR? Barbearia, já tô aqui. Não, você quer do buraco. Que buraco? Buraco. Tem buraco na barbearia. Matei a vez, Boa, vai embora. Esse carro passando reto é do SV, não? Matei a polícia. Só saiu, matei. Já matei a polícia, Tem outro vermelho aqui, ó. Tô vendo. Tem outro vermelho. A polícia eu matei. O cara é muito ruim, viado. Mata o senhor. Os caras são muito ruim, viado. Que isso, viado? Os caras são muito ruim, viado. Os caras são pior que eu, viado. Pega a moto deles, ele fica no motoclube, viado. Os caras são pior que eu, viado. Tu viu isso? Os caras são pior que eu, viado. Você viu os caras são pior que eu, você viu, mano? Vem. Fechou, tô indo. Tô indo. Vai vir na barbearia, já tô aqui já. Não, você quer no buraco, Que buraco? Ih, meu. Tem que ir na barbearia, não tem a ver com o meu. Agora espera também. Aí, ó. Esse carro passando reto do SV? Matei. Nossa, fazer o quê? Voltar lá e vou fazer o que eu ia fazer já. Tem outro vermelho aqui, ó. Calma aí. Não, vou voltar e vou fazer o que eu tava fazendo, pô. Relaxa.
vou botar aqui, tá ligado? Mata. Ah, vou subir com eles. Pega a moto deles, pega a moto deles. E agora, seus vagabundos do caralho? Grita aí, vai. Grita no meu ouvido. Esse cara é pior que eu, viado. Esse RC4 aqui é quem? Grita agora, seus vagabundos do caralho. Deixa eu falar. Dá como que eu vou pegar a moto SV, mano. Fechou, ó. Subi com eles, subi favela com eles. Subi favela com os dois aqui. Ajuda aqui no pneu. Ele está com aquela. Caralho. Olha pra vida, mano. Tu vai matar ele, Jotene? Você quer matar, irmão? Tô com muita vontade de matar ele. Esse cara é um fudido. Deixa eu dar um tapinha nele antes. Você quer dar uns tapas nele? Eu quero dar uns tapas antes. Só pelo tiro que me pinaram. Dá uns tapas nele, chupadão. Eu posso. Dar um tapa na cara dele agora. Dá um tapa na cara dele de vagabunda. Faz ele de vagabunda. Opa, calma. Faz ele de vagabunda, chupadona. Toma, porra. Filha da poro. Isso aí, ó. Isso aí pra você ficar ligado. Já é porque é um debochando dos cria. Ai. É isso. Pega a tua visão. Tô nem afim de trocar uma ideia com esse cara, não, Gago. Na moral. Tirar o gema aqui, quem tem o gema? Tira o gema aqui. Quem tem o gema aí, tira. Tem o gema. Quem é aqui de cabelo vermelho, mano?